Chegar no ateliê tem sempre esse começo de um dia de trabalho. O ateliê, ele é um lugar extremamente íntimo, pessoal, porque ali você tem o material com o qual você está em processo de trabalho. Uma tônica do meu trabalho tem sido o silêncio. E como trabalhar o silêncio no barro? Todo um processo meu mesmo, de vida, de modo de ser, de integração com a própria matéria na qual eu estou trabalhando. E quando eu busquei o barro para trabalhar, eu estava num momento que eu chamaria, como Guimarães Rosa, de uma travessia.